Aqui no Florença Pizza você pode montar seu macarrão. Isso mesmo, escolha a sua massa, escolha até 6 tipos de complemento, 3 tipos de carne, escolha também o molho da sua preferência e saboreie da sua forma preferida. Relógio diesel por apenas R$ 1.090. Relógio smartwatch da Tecnos por apenas R$ 790. É, você tem que estar no nosso grupo de leilão, porque é lá onde a magia acontece. Vamos dar uma olhadinha aqui na seleção de produtos que vão estar te esperando ao vivo no nosso canal no YouTube. Vamos olhar comigo aqui, ó. Olha só, dá uma olhada nesse relógio da Tecnos. Olha que design, olha que fundo azul bonito, gente. E se você gosta de um relógio mais tradicional, também temos esse outro aqui da Tecnos. Olha só, esse aqui com pulseira de borracha, fundo branco, tá perfeito, ó. Todos esses produtos com desconto muito mais que especiais. São um desconto fantástico. Somente, né, para você que está no nosso grupo de leilão, para você que acompanha ao vivo no nosso canal também, não se esqueça também de se inscrever, seguir o nosso canal, ó, da Tech Funçado Preto, tá lindo demais, gente. Agora, para as mulheres, né, que gostam de comprar barato, que gostam de coisa boa, olha esse Oriente, tá show de bola com essa pulseira com detalhe lapidado, tá perfeito. Um relógio muito. Tem esse relógio da Tecnos também, esse fumê, esse chocolate, na verdade, ó. Ele tem esse vidro cristalizado, lapidado, que a gente fala. Tá muito bacana também. Todos esses produtos que você acabou de acompanhar, que tá vendo aí na tela aí, ó, vão estar comigo aqui no nosso grupo de leilão. Inclusive, esse lindo relógio da Diesel, que é sensacional, que você não pode perder e dá o seu lance, o valor que você acha que você merece ter esse relógio te esperando. Nosso canal de leilão aqui da. Que o Eduardo desliga o microfone, não escuta ninguém. Boa noite! Boa noite, Chane. Boa noite, Lúcio. Olha aí, galera, vocês estão assistindo aqui o canal do YouTube, o Instagram. Nós estamos ao vivo aqui com a ganhadora dos R$ 1.000 em compra. Vem aqui pegar o produto. Tá com a sacolinha ali no jeito, ó. Olha aí o sorrisão dela. A mulher que mais come pizza de Sinop, hein? É, Eduardo? O que que tá acontecendo com o YouTube, Eduardo? Travado aí? Vamos lá, tem um probleminha ali acontecendo ali. Tá tudo certo, Eduardo? Tudo certo, Lúcio. Tamo ao vivo. Tá tudo ao vivo, tudo certo, tudo funcionando. A mulher que mais come pizza do final de semana aqui da Florença Pizza, Etiane. Tudo bom? Tudo bom. Dá pra ouvir ela aí, Eduardo? Tá tranquilo, Maldi? Tá ouvindo tranquilo. Pode ir. Show de bola. Etiane, agora a gente tem uma conversa séria, eu e você aqui, ó. Primeiro, né, agradecer a sua presença. Obrigado. Parabéns.
Obrigada também. É? Mora em Sinop há quanto tempo já? 3 anos. 3 anos? Ah, vem com a família? Não, é meu marido. Só eu, você e o seu marido? Ah, o Kélis ali também, ó. Sei. Gente, eu tenho uma, a gente tem uma confissão a fazer aqui, ó. Eu sempre falei pra vocês que o Eduardo, ele pega pesado com o Lúcio aqui, não é? Pega, sim. Esse Lúcio que vocês estão vendo aí não é o que parece, né, Tian? Sim. Como que é o Lúcio de verdade? Falei. Lúcio de verdade é magrinho, bonito, e na live que a gente vê no YouTube, ele parece gordo. Careca. Puxudo, careca. Eu sempre... Gente, é brincadeira, mas tudo isso é o Eduardo. O Eduardo, ele faz esses negócios comigo. Eu não sei por que ele faz isso comigo. Ele não sei se ele... Mas é isso, gente. O Lúcio que vocês estão vendo aí é totalmente diferente. É um Lúcio bonito, alto, forte, malhado. Esse que vocês estão vendo aí não sou eu. Só lembrando que ela foi paga, por favor. Ela foi paga, recebeu uma ameaça aqui, é coitada. Vou defender ela. Teve nada, não. O Kelly também, que é marido dela aqui, tá aqui. Não é, Kelly? Não é verdade? É outro Lúcio. Um Lúcio totalmente diferente. Brilhoso. Totalmente diferente. É, gente, olha aí. Vou defender, eles foram ameaçados, pessoal. Ó. Oh. Tá? Foram ameaçados tirar o nome deles aqui, porque eles estavam ganhando. E o Lúcio fez essa ameaça com os coitados. Tô aqui pra defender eles. O Eduardo coloca uns filtros que eu não sei pra quê. Eu não sei porque ele faz isso. Mas o Eduardo, sim, ele é um ogro. Aquele cara barbudo. Mentira, gente. Mas a gente é essa felicidade mesmo aqui. O Eduardo é uma pessoa maravilhosa. É que na televisão aí, no celular, né? Esses efeitos que vocês colocam aí acaba arruinando um pouquinho a lataria da... Mas, gente, nós estamos aqui, ó, com a Etiane, com o Kellison, os ganhadores, né? Um dos maiores ganhadores aqui da live, né, Eduardo? Esse ano é. Esse ano, né? Passou a Patrícia, né? Patrícia, quem mais? A Franciele. São as... Então, ela ganhou R$1.000 em compra. O Kellison ganhou R$1.000 também na live da Roleta do Mal. Vamos fazer um oi aqui, será que cabe aqui? Cheguei, vamos ver aqui se cabe aqui, ó. Esse é o maridão. Tem filhos? Não. Vem solteiro pra cá, os dois aí? Solteirão, os dois? Não, eu tenho filho, ele não tem com ele. Ah, tá, mas já tem a galerinha. Esse é o Kellison aí, ó. O ganhador dos milão aí, ó. Olha o relojão aí, ó. Ele que ganhou R$1.000 em compra, então? Não, ganhou foi eu. Mas ele tá usando, ó. Eu dei de presente pra ele. Eita, amor bonito, hein? Sorrisão dele gostoso aí, ó, galera. Esse presente aí vai sair caro depois também pra ele. Vai, né? Vai. Tem que trabalhar bastante. Sim. Me conta um negócio, gente. Vocês comentou que vocês ganharam na live... Na live já... Demorou quanto tempo? Tem um ano. Um ano que vocês estão participando e nada de ganhar. Eu me cadastrei em fevereiro. Fevereiro? Você trabalha na Martinello, né, Tiane? Cadastrou todo mundo lá? Eu mandei cadastrar, né? Tá certo aí, é mulher de sorte, gente, ó. Então, assim, ó, um ano participando, agora chegou a vez dele. Você tá ganhando tudo agora, né? A pizza... Duas vezes. Quantas pizzas você já ganhou? Duas. Duas pizzas? Duas pizzas. Os R$1.000... R$1.000 em compras e os R$1.000 da Roleta do Mal. Vocês gostaram daquele quadro lá? Sim, maravilhoso. Eu gostei. Tem coragem de pagar 50 de novo? Sim. Então coloca aí nos comentários se vocês estão gostando aí. Se vocês também têm coragem de participar da Roleta do Mal aí, coloca aí que paga 50, nós volta de novo, né, Eduardo? Com certeza, Lúcio. É isso aí. Ó, gente, parabéns. Obrigado aí por vir. A gente fica muito feliz por vocês virem escolher os produtos aí de vocês, apresentar aqui também. Eu sei que já tá 7 horas da noite, né? Já podia estar em casa. Mas tá aqui fazendo essa brincadeira. Confiar e ganhar, né, Luz? Confiando direto? Confiar toda hora. Ótimo, beleza. É isso aí, gente. Confiando, um dia vai chegar o prêmio. Tá legal, é isso aí. Que bacana. E... Há um ano se cadastrado, 3 anos Sinop. 3 anos. Um ano que conhece a Golden. Há um ano. Legal. Obrigadão, viu? E você que tá assistindo aí, ó, faz aí quando o casal aqui, o mais sortudo aqui da live aí, ó. Não deixe de assistir, não deixe de participar. Tá sempre acompanhando. Chega em casa, já liga o YouTube no sabadão. Na televisão ainda. Olha aí, grandão aí. Por isso que eu fico gordo. Não, mas fica também aqui, né? Não, para com esse negócio. Coloca lá no...
Arruma o celularzinho. É o Eduardo mesmo, sabe? Gente, ó, então... Peraí, Lúcio, eu acho que eu vou me defender um pouquinho aqui. Não, acho que a culpa é do Santiago, que ele que compra pão pra galera. E o senhor come? Não, eu tomo café de manhã, daqui a pouquinho tá os pão do Santiago de novo. Eu tenho que comer de novo, né? Tem que confraternizar com a galera. Não sei de onde, então, que ele tá com esse corpo aí, já é, com pão. Malhando direto aqui, malhando. Gente. Você não tem noção, não. A menina aqui é bruta, hein? Ó, brigadão, galera. Obrigado de verdade. Vou aqui aproveitar e desejar aqui uma feliz Páscoa para a família. Para a família lá do Maranhão? Não, Belém. Não. Belém? Belém do Pará. Ah, Pará, do Pará. Uhum. Um abraço aqui para todo mundo do Pará, do nosso cliente do Pará, que é bastante cliente, né, Santiago? Para vovó. Rapaz. Para vovó Miloca. Vovó Miloca? É. Um beijo aí para vovó Miloca, do Lúcio bonitão aqui, ó. Ah, pronto. E feliz Páscoa aí pra todo mundo aí do Pará, tá, gente? E de Sinop e região aí. Obrigado, então, tá, gente? Você também, feliz Páscoa, tudo de obrigado bom. Obrigado a todos. Parabéns aí. Vamos aí. Isso aí. Opa, obrigado, tchau, gente. Tá, valeu. Bom final de semana aí. Tchau. Agora eu vou pra televisão. Vai lá, então. Vai lá participar. Obrigado, Tiane. Só tá começando agora, né, Eduardo? Só tá começando a live hoje, hein, galera? É isso aí. Só começou e você já viu aí que o trem tá fervendo. O pessoal tá nos comentários ali. Vai, já coloca aí, Eduardo. Já começa a ler os comentários. O que a galera tá falando aí pra nós, Eduardo? Hoje a galera tá animada, Lúcio. Hoje a galera tá animada. Por que essa animação toda aí, Eduardo? Pai do céu, tem ninguém. Comprou pizza aqui por R$2 e tá esperando a vez deles. Pizza por R$2. Me explica melhor. Que história é essa, Eduardo? Pois é, prometi semana passada. Eu achei que não ia dar conta semana. Consegui, Lúcio. Nós fez uma rifinha de R$2 pra nossa turma aí. Rifa de R$2, gente. Olha aí o que Eduardo tá aprontando e aí. E numa pizza saborosa lá do nosso parceiro Florença Pizza, Luz. E tem mais uma com entrega grátis. Entrega grátis. Ah, show de bola. Pensa aqui numa maravilha, né? Show de bola, é isso aí. Gente, você já tá participando aí? Você já participou? Você já sabe como é que funciona? Aí, Tiana, eu esqueci de perguntar pra ela, mas ela falou que não entende nada que o Eduardo fala nesses negócios aí. Que ela vai... É um sofrimento. É verdade? Coloca nos comentários. É difícil de participar dessa pizza aí, Eduardo? E se for difícil, a gente vai melhorar. Vamos tentar melhorar, Lúcio. É? E o que mais? O que a galera tá falando aí? Vamos lá, o José Nascimento aqui mandando boa noite pra todos nós. Oi, José. Boa noite. Isso foi antes de... De dar aquele bug no nosso. Aham. Uhum. Acho que vou nem ativar meu áudio hoje, moço. É. Tá bom aí no seu aí, ó. Então tá bom, então aí. Beleza? Então vamos lá. É, antes dessa surpresa aí, né? Uhum. A gente tentou agendar aí com nossos amigos, Haitianos, e não conseguimos agendar. E quando atendemos, deu errado e eles ficaram aí disponíveis pra nós. Aí, sim, nossa. Sabadão aí, né, cara? Verdade. Tem a Marlene aqui, boa noite. Yasmin, Edenice e Fran, lembrando que essas três aqui eu lembro que comprou a rifa. O Chicão, mais pescador, agora eu sei quem que é o Chicão. Conversei com ele hoje. Tive um papo bem bacana com ele via WhatsApp. Olha aí. Abraço aí, Francisco. O senhor vai pescar amanhã? Traz um peixe pra nós. Traz pra nós aí, né? Amanhã é Páscoa, né? Eu esqueci. É, ué. Já traz um peixão pra nós amanhã. Alex, cheguei. Vamos aqui, tem Yasmin. Boa noite. Boa noite, Yasmin. O Ademir Fortunato também mandando boa noite. Boa noite, Ademir. Tá aqui junto com a gente. O Júnior Almeida. Aline Hamiller. Faz tempo que eu não te vejo aqui, Aline. Aí, tá bom. Douglas Araújo. Que houve? Douglas, a gente atrasou um pouquinho hoje porque a gente trouxe essa surpresa aí pra vocês. Sim, rapaz. É, olha que surpresa maravilhosa. Tem o Thiago Guerra. Thaís Silva. Kellyson. A Erika, hoje eu ganho a Erika, sempre confiante. A Denise Fran, é Diego Zirmanman, a Malene, tá travando demais. Realmente, Malene, tava travando no começo, mas agora tá tudo ok. Vamos ver aqui, o Gilmar Borges, vamos ver, tem mais aqui. Mauro Neves, o Lúcio é careca mesmo. É nada, é efeito, rapaz, é efeito que o Eduardo coloca aí na câmera. Aqui. Boa noite, a Malene, o Lúcio é bem diferente mesmo, conheci ele na tacadão. Ah, Marlene, é verdade. O Mauro tá me defendendo aqui, ó. Lúcio faz implante de cabelo. Faz nada. Vou fazer, galera, ó. Ajuda o Lúcio. Oi,
Carlos, não tô conseguindo adquirir a rifa da pizza. Tá erro na hora de pagar. Não encerrou ainda, tá? Lembrando, pessoal, que a rifa da pizza não encerrou. Não encerrou. Tá valendo ainda, tá? Então, talvez pode ter sido alguma atualização. Dá uma atualizada aí. Ou manda um print pra mim aqui, ou Thaís, que eu já te ajudo agora aqui, beleza? Enquanto o Lúcio apresenta lá. Aí tem o Caribe Lanches. Hoje é aniversário do meu marido. Olha, rapaz. Falta descobrir quem que é esse Caribe. Cadê o nome aí do maridão aí? E o nome da mulher do maridão também, né, Eduardo? É, ué. Aqui, Marlene. Eu tive uma ajuda especial pra comprar uma rifa da pizza. Aê, Marlene. Ah, aí tinha disse que é difícil. Aí, ó, tá aí. Ajuda especial também vale pra você. A Marlene tive um controverso, mas deu certo. Né, Marlene? Fiz lá, já dei um link pra ela e ela pagou na hora, menina. Boa de pagá-los. Eita, ela joga no Nortão todo final de semana, viu, Dani? Aí tem o Gerson aqui, boa noite pra todos. E a Aparecida Carmeiro. Sabe quem que é Aparecida Carmeiro? É aquela moça que ganhou uma pizza lá de São Paulo. E ela tem. Ah, verdade. Hoje é legal. O Lucas Vinícius. Olha o Lucas. Pizza. Como participa? Lúcio. Lucas. Tá aí, ó, na descrição. Vou copiar aqui de novo, vou mandar pra vocês. Manda aí, Eduardo, que a galera tá com pizza de R$2, hein? Tem pizza de graça também, tá, gente? Não é só de R$2, não. No final da live aí vai ter a pizza. E daqui a pouquinho, R$1.000 em compra, viu? Beleza, mandei novamente aí. Só acessar. Deixa eu ver aqui a Thaís. Beleza, Lúcio. Acabou aí? A live é toda sua. Opa, maravilha, gente. Ah, que legal. Deixa eu só dar uma coisa aqui, eu falei que era absurdo. Só que aqui, ó, a Vanessa, tá? Hoje certo. Ela vai entrar na nossa concorrer duas pizzas, porque ela fez um pagamento do nosso show de playlist. Certo, certo. Ela ficou numa dívida com ela, hoje nós estamos pagando. Pronto, Eduardo vai pagar aí. O Caribe, a Jocely e meu esposo é o Cristiano. Parabéns pro Cristiano. Opa, a Marli? Como é que é? É... Jocely. A Jocely e o Cristiano. O casal tá de aniversário aí, né? No caso, o Cristiano tá de aniversário aí. Feliz aniversário. É isso aí, gente, ó. Muitos anos de vida. E feliz Páscoa também, né? Tudo junto aí, ó. É amanhã que é o aniversário deles ou é hoje? Isso, amanhã. Aí, que legal. Ó, comemorar o domingo de Páscoa. Eduardo, você sabe que Páscoa, cara, me lembra muito... Que dia que é domingo de Ramos? É depois, né? Eu acho que é. Ou foi antes? É depois. Eu acho que é antes, hein, Eduardo? Cara, eu vou falar pra você. Domingo de Páscoa, cara, eu sei que muita gente aqui lembra de chocolate. Eu, a minha lembrança de domingo de Páscoa é o quê? Eu lembro mais de domingo de Ramos do que domingo de Páscoa, viu? Sabe por quê, Eduardo? Quando era mais jovem, lá com seus 7, 8 anos, 6 anos, bem jovenzinho, um bebezinho... A dona Luzia, minha mãe, que mandou um beijo aqui, que tá lá em Juína, um beijão bem gostoso pra ela, que tá internada com um procedimento lá. Vamos desejar aqui uma melhora pra minha mamãe, a dona Luzia, que me conta uma história assim, que conta não, que eu guardo a minha história com a minha mãe, da gente indo pra Domingo de Ramos, nessa época, né, Sexta-feira da Paixão, a gente ia pra igreja, Eduardo, aquela molecada, rapaz, essa dona Luzia... Fazia a gente arrancar uns raminhos, sabe? Uhum. E você sabe o que virava esses ramos depois? Acabava a missa, Eduardo? Rapaz do céu! Olha, se nós chegássemos em casa, nós dava um jeito de sumir aquele ramo antes de chegar, porque olha, rapaz, o que sobrava era complicado. A dona Luzia, ela tem uma técnica, Eduardo, quando sumiu o raminho lá do domingo de ramos, sabe? Era a técnica do chinelo. Hoje hoje eu entendo o que era aquele chinelo. Era mais um chinelo inteligente, sabe, Eduardo? Sim. Ela soltava assim, o chinelo, parece que tinha um chip que guiava, perseguia a molecada, sabe? Onde é que a molecada ia, o chinelo fazia a curva e não tava na mão dela, e ela só ia correr. Enquanto ela corria, o chinelo acompanhava a gente, sabe? Tipo um míssil, sabe aquele míssil inteligente que persegue o alvo? Era o chinelo da Luzia. Então, rapaz, e quando pegava, meu filho... Na hora que o chinelo chegava junto, chegava o braço da Dona Luzia no braço da molecada. E aí, seu Charles Tadeu e seu Lúcio Flávio estavam na roça.
Então, domingo de Ramos, foi domingo passado. Agora estamos aqui no domingo de Páscoa. Um beijo aqui para Dona Luzia. Feliz Páscoa para ela. E melhoras para ela também, tá? Beijão. E é isso aí, Eduardo. Bora de sorteio? Ou você tá resolvendo os BO aí? Vou resolvendo, mas dá pra ir de sorteio. Dá pra falar mais um pouco aqui? Legal, então. Gente, é isso aí. Se você ainda tem dúvida como que funciona o nosso sorteio dos R$1.000 em compra, tem um telefone 96004490 que você pode mandar sua mensagem aí no WhatsApp e descobrir aí o que são as principais dúvidas. Mas se você ainda não é cadastrado para participar dos R$1.000 em compra no nosso sorteio, que é agora, tem no link da bio e tem no link da descrição do vídeo aqui do YouTube também, né? Tem no Instagram e no YouTube, no link da bio do Instagram e na descrição do vídeo aqui da live, no cadastro lá do sorteio dos R$1.000 em compra, tá bom? Beleza? O sorteio da pizza, aí quem vai explicar para vocês é o Eduardo, porque é mais complicadinho um pouco, mas se você quiser participar ainda, dá tempo, Eduardo? Você falou? Dá tempo. O que, que tem que fazer? Só clicar no link aí? Só clicar no link, mandei o link aí. Só que lembra, pessoal, tem que fazer o pagamento daí, tá? Ah, sim. É um pagamento online onde que já atualiza na hora. O sorteio da pizza, galera, é do Florença Pizza, tá? É uma parceria aqui do Florença Pizza e da Golden aqui. Você pode adquirir por R$2 aí, ó, e participar, tá bom? Valendo uma pizza por R$2. Beleza? Tudo certo? Vamos com os R$1.000 em compra. Tá na... Que voltar os R$1.000 em compra, a gente encerra. Mas, Eduardo, se não tiver gente chamando a roleta lá, velho, ninguém vai fazer, não. Já deixou o like? Cadê a Vanessa? Tá cuidando aí, Vanessa? Já tem os likes suficientes aí, Vanessa? Se já tiver, já pode soltar a roleta. E a galera também tem que pedir, né, cara? Tem que pedir. Lembrando aqui, no caso a gente tem aqui, a Adriele fez um cadastro, o Mauro e o Gilberto. Lembrando, se o nome de vocês não tiver na roleta, é porque vocês não realizou o pagamento de R$2, beleza? Vamos para os R$1.000 em compra, então? Bora para os R$1.000 em compra, então. É, essa aqui tá com dificuldade de fazer o pagamento lá, né? E aí não tem o que a gente fazer, né, Dora? Ali é cartão mesmo, Pix, né? Isso, mas aqui eu tenho um sisteminha bem legal, na hora eu já gero. Uhum. O pessoal, ele faz o pagamento. Então, tá. Então dá pra pedir no WhatsApp aí? Isso. Pode. Quem quiser participar da pizza de R$2 aí, só pedir no WhatsApp 96004490. Uhum. Bora a sua roleta na tela aí? A galera já tá pedindo a roleta aí? Como é que tá? Se tiver, já acelera. E a galera que tá aqui no Instagram, acabou o sorteio dos R$1.000 em compra, eu vou encerrar a live, tá, meu gente? Vamos, R$1.000. Bora. Roleta na tela. Agora é a hora, gente. Agora tem que chamar a sorte aí, ó. Se a pessoa, sabadão, amanhã, domingão de Páscoa, você com R$1.000 em compra, fazer igual a Etiana, igual o Kellison, né? Kellison. O Kellison aqui, que tava aqui agora com a gente. Já pensou? Vim aí, escolher os presentes aí pra vocês? Boa sorte, tá na tela aí. Quem sabe aparecer aqui ao vivo também com a gente? Quem? Quem sabe não é você que vai estar aqui. Ô, Eduardo, fala nisso, depois da roleta aí nós vamos conversar. O legal que o Lúcio, eu falei, ó, pessoal tá aí, tá? Vai apresentar o vídeo. Como assim? Eu senta aí. Apresenta, surpresa. Por isso que demorou, hoje, viu, gente? Hoje eu fiquei no golpe do... Mas foi bom, Eduardo, porque o nós... O golpe do Lúcio, você me arrumou o golpe pra mim, hoje eu arrumei pra ele. Mas foi top, porque nós esclareceu todas essas coisas que você anda aprontando aí com essa tela aí, ó. Esses filtros que você escolhe, eu sabia que não tava boa a escolha. Bora, roleta na tela aí, galera. R$1.000 em compra, valendo, boa sorte pra todo mundo. Eita, já tá rolando, hein? Olha o que é nome aparecendo ali, ó. Será que é você, meu amigo? Será? Chama a sorte aí, ó. Agora, tá parando, hein? Tá parando, Eduardo. Eita, já parou. Leonardo Pontelo. Leonardo o quê? Pontelo. Não tô conseguindo, sua cabeça tá bem na frente. Leonardo Pontelo. É isso? Leonardo Pontelo. É o ganhador de R$1.000 em compra. Gente, é isso aí, ó. Ganhou, já... Tá assistindo hoje, tá assistindo semana que vem, não tem problema. Mas tem até sábado pra vir retirar o prêmio aí, tá, gente? Ou entrar em contato conosco e agendar. É isso? Mesmo. Maravilha, ó. Parabéns aí, o ganhador Leonardo Pontelo. O ganhador de R$1.000 em compra. É, galera, eu vou encerrar a live agora aqui no Instagram.
Beleza? Vou encerrar aqui no Instagram, porque agora é a hora daquela pizza, né? Aquela hora da pizza que você vai preencher o seu nome, vai fazer o cadastro. E para você que acompanhou aqui, muito obrigado. Feliz Páscoa. Amanhã, domingão de Páscoa aí. Uma Páscoa... que tem uma Páscoa repleta de paz e harmonia aí. Que o Senhor possa nascer em nossos lares muitas e muitas vezes, tá bom? Fiquem com Deus a todos. Obrigado. Valeu. Tchau, tchau. Eduardo, vou encerrar aqui, Eduardo. Beleza. Vamos lá, então. Quando o senhor encerra, vou colocar um vídeozinho da Gabi aqui. Se você está procurando uma marca de relógio famosa, com design fashion e requintado, a Diesel, ela supera todas as expectativas. Eu me chamo Gabriele e hoje eu vou falar para vocês sobre a grife que se tornou o ícone da moda fashion. A Diesel é conhecida por despertar o lado rebelde das pessoas, tendo como a sua filosofia a ideia de criar um mundo real e sem fronteiras. E com esse princípio temos o novo relógio DZ2150, que também é conhecido como Cliffhanger. Esse relógio possui uma caixa de aço inoxidável com um diâmetro de 36mm e espessura de 9,7mm. Ideal para quem gosta de relógios compactos e com muita resistência. A caixa possui um movimento de ronda e o relógio tem um vidro de cristal mineral. A sua coroa é de puxar e o tipo do seu fecho é fivela dobrável com dois botões de pressão. Tendo uma resistência de 5 ATM e a vida útil da bateria, dura em cerca de 40 meses. Com seu mostrador verde e um leve toque de laranja no ponteiro de segundos, o acabamento em prata se encaixa perfeitamente nessa combinação de cores. Dessa forma, vemos que os relógios da Diesel são fabricados com todo o critério de qualidade, mas não apenas isso. Quando falamos da Diesel, falamos de pessoas bem-sucedidas. E hoje, com esse lançamento, inúmeras mulheres de sucesso cada vez mais buscam a Diesel. E eu já tenho o meu. Seja corajoso, seja você também homem ou mulher de sucesso. Que bacana, hein? Show de bola! Parabéns aí aos ganhadores, né? Ih, rapaz, já esqueci o nome do cara, hein? Não lembro mais, Eduardo. Não, Kelly. Só que tá... Não, não da Etienne do Kelly. Tô falando do ganhador agora. Leonardo. Leonardo, isso aí. E agora, Eduardo? O que nós vamos fazer agora? Agora eu vou mandar o link pro pessoal cadastrar na nossa pizza grátis. Isso. Né? É. Enquanto eles cadastram... Nós vamos falando da pizza de R$2. Isso, aham. Uh-huh. Então, coloca o link na tela. Gente, agora é a hora, hein? Uma vez só, hein? Será que hoje nós vamos bater o recorde? Quantas pessoas estão aí assistindo? Hoje tem 28. 28 pessoas. Será que só vai colocar uma vez só, Eduardo? Bora fazer um teste? Vamos lá, meus amiguinhos. Pitinha aí, que às vezes dá delay, né? É... Sim. Então, bora então, gente. Agora é a hora de você preencher o link, né? Preencher seu nome e telefone, tá? Pra concorrer à pizza do Florença Pizza. Fechou? Tá no jeito já? Tá quase, né? Quase. Maravilha. Show de bola. Agora é a hora que você coloca só o nome e telefone e dá um envia. Pronto, só. E volta pra live. A hora que você der um envia, já vai voltar pra live. E tá tudo certo. Confia. É, as pessoas que estão falando aí que não viu o nome na roleta, gente, são mais de 2.500 pessoas. Né, Eduardo? Isso, aham. 2.500. Não tem como aparecer o nome porque fica muito espremidinho ali, entendeu? Então, é tanto nome que fica só um borrão ali de tinta, né?
de cores ali que não dá para entender a só definição. Aí só aparecem alguns na hora que tá rodando ali, tá? É um sorteio eletrônico e é normal, tá? Fica tranquilo. Agora, no sorteio da pizza, pode ser que você consiga ver. Pode ser não, você vai ver porque são só para quem tá ao vivo, né? No caso, umas 28 pessoas, né? Uhum. É isso? Show de bola. Já sai o link para você preencher. Já tá... Lembrando, vamos repetir novamente. Essa que eu vou mandar agora... É da pizza grátis. Tá encerrada a inscrição dos R$2, né, pessoal? Tá encerrado. Essa que eu vou mandar aqui agora é da pizza grátis. Show. Que é da nossa patrocinada pelo nosso parceiro. Certo. É, essa aqui você não paga nada. Essa que tá em o link aí, ó, agora. Cadê? Já vai, Eduardo? Vai, peraí. Ó, esse link aí que o Eduardo vai compartilhar é a pizza gratuita de todos os sábados aqui de fim de live, tá? E aí a gente vai preencher aqui e já vamos pra roleta lá. Enquanto você preenche aí, ó. A gente vai sorteando a outra lá de R$2. Já tá encerrada já. Mas antes a gente vai ler quem que tá participando certinho ali. Isso. Vamos lá? Então essa aqui é a chance pra todo mundo. É o único cadastro. Um único cadastro. Esta é grátis, todos podem participar. A outra só participa quem fez o pagamento dos R$2. Beleza? Tá na tela. Dá mais um aí, Eduardo. Apenas aí, um cadastro, pessoal. Só um cadastrinho, hein? Nome e telefone. Rapidão, bate bola. Clica no link aí, coloca nome e telefone e coloca o envia. Já vai cair direto na live novamente. Vai voltar aqui pra live. Fechou? Agora, né, vai falar os nomes dos nossos participantes, né? Isso. Tem como compartilhar a tela, Eduardo? Tem como compartilhar a tela, sim. Da pizza de R$2? Ah. Dos que foram pagos, né? Já tá encerrado lá já? Já no site? Uhum. Então já está encerrado no site, tá, gente? Já está encerrado. Show. E essa aí é a galera que vai participar, então. Isso. Lembrando, essa aqui é a galera que fez o pagamento dos R$2. Certo. O link que está aí é para fazer agora o pagamento do... Não, o link que está aí é para preencher o cadastro da pizza gratuita. Isso. E a galera está mandando mensagem, Eduardo. Ah. Tá mandando aí, não sei o que você vai fazer agora, Eduardo. Então, vamos lá então falar o nome do nosso... Bora. Vamos ver. Deixa o microfone aqui pertinho pra pegar o Eduardo aqui também. Aqui o nome da nossa turma. Ah. Vou falar aqui a quantidade, o nome e a quantidade que eles vão participar. Certo. Poxa, ah. Você é roleta do mal? Que? Não vai fazer a roleta do mal pra esse pessoal aqui? Qual? Quem ficar por último ganha? O que vocês preferem, pessoal? O único sorteio ou quem ficar por último leva... Mas é quantas pessoas estão participando aí, Eduardo? Temos aí 32 pessoas. 32 pessoas? Uhum. Não é muito sorteio, né, André? Vamos ver o pessoal falar aí, né, pai? Você quer estilo roleta do mal? Ser por último ou primeiro ganha? Faz aí, vota aí. Enquanto isso, a galera tá preenchendo ali, ó. Que a galera vai responder aí, Eduardo. Eu não sei se você está com essa coragem toda de encarar uma roleta de uma hora dessa. Roleta normal, quem ficar por último, ou um sorteio só. Vocês escolhem, vocês mandam, e a gente só obedece. Vota aí, gente. Vota aí. Roleta do mal ou roleta normal? Os participantes da noite são Adriana Lima, comprou duas rifas. Mauro Vieira Neves comprou uma. Liga o seu microfone, Eduardo. Liga o seu e desliga o meu. Oi, oi. Que achei ele. Vamos lá, voltando então. Alexandre Almeida, 5 rifas. Érica Alessandra, uma única rifa. Wagner Moreira, 1 rifa. Lauro César, 3 rifas. Patrick Stax, 3 rifas. Edenise, 2 rifas. Marlene Lima, 5 rifas. Francisco, o famoso Chicão, mestre pescador. 3 rifas. Thaís Andrade Martins, 2 rifas. Yasmin Ribeiro, 2 rifas. Jocely Figueiredo, 1 rifa.
Cálica Barbieri, 5 rifa. Magna Lopes Nascimento, 1 rifa. A Vanessa, 2 rifa. Thaís Barbosa, 5 rifa. Lucas Vinícius, 2 rifas. Então, quem comprou mais de uma rifa, participa mais de uma vez, Lúcio. Você tá vendo? Só tem uma ali. Hum? Agora. Ah, tá. Yasmin, pra mim, tanto faz. Eu só quero ganhar. Vamos lá. A Vanessa tá uma só. A Thaís, por último. A Sandra Lima, uma só. A Thaís. Eita, todo mundo querendo ler na malas. O Osmar chegou agora, Osmar. Boa noite. Opa, Marlene falou uma vez só. E agora, Luz? Tá empatado, eu acho que. Se tiver força total aí, não vai uma vez só ainda. Vai uma vez só. Tá aí, gente? A Vanessa tá falando que só tem uma vez o nome dela aí. Não, ela falou uma só, mas a Vanessa tem dois... Entendi. Isso, aham. Aí tem duas, a Vanessa tem dois no nome dela ali. Uma só, né, Vitor? Uma só? Beleza, cara? Então, uma só. Ela tá voltando a pizza. É claro. O seu não. Mas já vou arrumar aqui. Aí dessa. Aí eu dou força pro pessoal falar que realmente eu tô tipo, né? Eita. É, velho. Isso aí, galera. Ó, bora pro sorteio então? Lucas Vinícius, roleta do mal. É, eita, nós. É, tá. Eu acho que na próxima, né, Eduardo? Na próxima que tiver pizza, nós vamos pra roleta do mal então, beleza? Escolheu, ficou meio assim, meio empate. É, não ficou muito. Convincente, não. Essa é só de quem comprou. A Maybi Gisele ali tá falando, ó. Só de quem comprou. A próxima já é dos quem preencheu o link aí, né? A galera tá preenchendo lá, Eduardo? Tá preenchendo, Lúcio. É? Legal. É dia 8? Uhum. Aqui, ó, preenchendo. Pessoal. Uma vez só. Uma vez só. Roleta na tela dos R$2. Bora. Boa sorte. Quem comprou R$2 aí, ó, boa sorte. Ninguém tá mandando mais recadinho aí pro Eduardo, então tá tudo certo. Todo mundo, quem comprou, pagou R$2, tá participando. Lembrando que quem pagou os R$2 não precisa estar ao vivo, né, gente? Não precisa estar ao vivo. Porque foi durante a semana aí, durante hoje, sei lá, não sei que hora que o Eduardo inventou isso aí. Mas a pizza do gratuita que tem que estar ao vivo, né? Lucas Vinícius aí tá sempre participando aí. Foi o ganhador da semana passada, né, Eduardo? Isso mesmo. Vamos embora? Vamos embora? Bora. Clica aí na roleta. Vamos ver quem vai ser o ganhador aí. Dessa brincadeira. Essa dá pra enxergar o nome, ó. Tá vendo aí, ó? Olha que legal. Eita, será, hein? Será, Eduardo? Será quem vai ser, hein? Patrícia, Yasmin, Wagner, Vanessa. Vanessa? Quase Vanessa. Olha só. Cálica Barbieri. Cálica Barbieri. A Vanessa quase que leva a pizza, hein? A Cálica fez quantas rifas aí, Eduardo? A Cálica, ela fez... Putz, velho. Então, quem faz bastante ganha, então, é isso? Praticamente isso. É, tem mais sorte, né? Tem mais chance, né? Mas também, se fosse a roleta do mal, era a primeira a sair. Era a primeira, é, que ela tinha 5 chances, né? É. É, gente, ó. Vocês estão aprendendo aí a brincadeira? Às vezes, né, Eduardo? Às vezes é bom uma roleta do mal na brincadeira dessa aí, né? É. De uma vez só. Sei lá, velho. Isso é jogo de azar, né, gente? Eu acho que quem aposta aí... Pode ganhar ou pode perder. Parabéns a Cálica, né? Parabéns, verdade, rapaz. Parabéns. Vanessa de Amendoim. Eu vou arrumar aqui, tá, pessoal? Pra... A Vanessa perguntou se era uma pizza de metro, Eduardo. Como é que é? Não. Pizza normal, né? Pizza grande, né? Agora, gente, agora o Eduardo vai organizar aí, ó, pra a gente fazer a nossa pizza final. Olha que legal, né? Duas pizzas, hein? Gostou, Eduardo? Duas pizzas hoje, ó. Já saiu uma por R$2 e agora vai ser uma gratuita. Quem gostou da modalidade aí, Eduardo? Como é que dá pra fazer pra participar mais pessoas, Eduardo? Não dá pra criar, tipo,
mais pizza? Um exemplo? Dá pra... Você quer mais pizza? Ó, por exemplo, ó, 50 participantes, gira outra pizza? Como é que funciona, Eduardo? Olha, é uma média legal, cada 30 participantes, uma pizza. Cada 30 participantes, uma pizza. Ó, legal, né, gente? 30 participantes, uma pizza. Aí eles participam direto, né? É. Quem gostou da modalidade aí, avisa aí, coloca nos comentários aí que sabadão a gente faz mais. Ah, Eduardo, sabadão não tem live não, velho. Não tem não. Você vai fazer? Eu faço, Luiz. Ó, só se o Eduardo fazer aí, gente. Eu tô... Vamos conversar no decorrer da semana. Então, fechou então. O Eduardo vai ver se ele consegue fazer sozinho. Lúcio vai, vai parar uns dias aí. Volta só no mês que vem. Fechou? Luz. Tá pronto lá o resto? Não sei aqui. Ele não tá usando o áudio mesmo aí, né? Que pega legal ainda, Luz. Fechou. Agora a gente vai pra pizza grátis. Todo mundo fez o cadastro? Confirma aí pra nós, fazendo favor. Confirma aí, galera. Confirma que o cadastro é tudo correto aí. Aqui a gente já vai por encerrar o link lá, né? Encerrou e tem mais pizza, Luz. Tem mais pizza vindo aí, Luz. Como assim tem mais pizza, homem de Deus? Aqui agora é grátis. Ah, tá. Agora é a hora da pizza grátis aqui, ó. Você pode te assustar, né? Achei que a galera já tinha feito outro pix aí. É isso aí, gente. Amanhã, domingão de Páscoa, né? Galera que tá aguardando aí, ó. A criançada tá escondendo. Deve ter um sofrimento na hora dessa, né, Eduardo? O povo deve estar... Quem tem aí a famosa brincadeira de caça aos ovos aí, ó. Deve estar passando sufoco. A molecada deve estar fuçando tudo aí. Querendo descobrir os esconderijos. Gente, já nem falou do leilão hoje, hein, cara? Eita, nós, foi tanta coisa hoje, hein? Espaço, mano. Dá tempo de falar, Luz. Dá tempo de falar? Também. Ó, o que acontece? Nós estamos com o leilão da Golden, onde você pode entrar no grupo de leilão e ter os produtos com as melhores ofertas, viu? Lembrando que para participar do leilão, você manda uma mensagem aí para nós ou clica no link da bio aí e participe. Só clicar no... Clicar aqui na descrição do vídeo, entrar no leilão, que vai ter o link para você entrar no leilão Golden, tá? Relógios com preço de fábrica, viu, gente? E aí, meu amigo, é só dar aquele lance que você achar que o produto é aquele produto que você gostou, que você adora e a gente faz. Beleza? Eita, só vejo pizza nos comentários dessa live aí, olha. Deixa eu ver os comentários. Vou ler os comentários aqui, ó. Vamos ver a galerinha que tá aqui. Agora que eu já sei como é que faz, vou conversar com meus amiguinhos aqui. Cadê o chat aqui, rapaz? Ih, rapaz, será que eu perdi o chat aqui, ó? Onde é que era o chat? Aqui, Eduardo, ó. Cadê o chat, rapaz? Apareceu. Aqui, ó. Mauro Neves. Aqui. Vamos ver aqui. Vamos ver o que tá falando aqui. A Clarice tá aqui ao vivo. A Leia. O Lucas. A Clarice. Silvana. Rose Santo. Vanice. Silvana. Vanessa. Érica. Foi ela que ganhou, será? Quem? A Érica? A pizza dos R$2? Não, foi a Cálica, né? Cálica, isso, Cálica. A Yasmin. Rose Santos. Aqui vai os letrinhos pequenininhos, acho que eu já até repeti aqui. Yasmin. Às vezes a Yasmin comenta bastante. Assim é bacana. Vamos ver o que tá falando. Pizza, Lucas Vinícius, agora... Marlene, olha aí, rapaz. Vamos lá, galera. Quem tá de aniversário, quem quer mandar um recadinho, agora é a hora. O Lúcio tá aqui só lendo os recados enquanto o Eduardo ajusta ali, ó. Vamos lá. Todo mundo já deu o coraçãozinho ali pra nós? Será que agora que você sabe que o Lúcio não é essa coisa estranha que aparece aí, é bem um cara muito mais bonito, brilhoso? Como é que ela falou, Eduardo? Que eu era? Forte. Forte. Agora, gente, ó, que você sabe que eu sou bem diferente,
Vamos conversar agora. Será que não merece mais um like aí, ó? Ah, Erika disse bem que eu queria. Eita, que não foi hoje, hein? Mas vai rolar agora, gente. Calma. Tenha fé. Tenha fé que a pizza de graça vai sair. O Eduardo só tá tirando os nomes repetindo ali. Eduardo sofre, rapaz. Os danadinhos não tem jeito. É, seus amiguinhos. Nossos amiguinhos é danadinho, hein, Eduardo? Não tem problema não, né? Mas aqui como a gente sabe que a tentação fala mais forte. Ó, o Ademir entrou ali, ó. Tá tudo pronto, Lu. Uia, rapaz, que maravilha, hein? Carliane entrou ali, ó. Eu, Carliane. A Carliane que ganhou, rapaz. Sim, já tá ao vivo. Como faço pra tirar? É Cálica, Lúcio. Cálica? Mas tá aqui Carliane. Então não tem alguma coisa. Carliane Lopes. A Cálica hoje ela me cheira de vergonha. Até ganhou a pizza. Ela falou como que faz e como que faz. E onde como é que faz, Eduardo? Como é que faz aí pro povo que não sabe ainda, homem de Deus? É, senão vamos sortear aqui. Vamos sortear a pizza? Isso. Então vamos embora então. Ó, no final a gente compartilha lá. Vem quem quiser assistir, fica aí e a gente se despede. Boa sorte a todos aí, ó. Beleza? Muito. Roleta na tela aí, ó. Muito obrigado aí, tá, galera? Valeu de verdade aí. E tenham sorte agora com vocês aí, ó. Confere aí se o seu nomezinho tá aí, ó. Dá tempo ainda, hein? Dá tempo. Roda a roleta, tá falando aqui o Mauro Neves, já ó. Já começou? Hã? Começou aqui. Calma lá, vamos ver um pouquinho. Quem não colocou o nome aí, dá uma olhadinha, né, Eduardo? É bom. Na verdade, quem não colocou mais, não participa. É, já foi, né? Mas só pra saber que o nome tá ali, né? Isso, aham. Fechou? 29 aí? 30, você? 30, né? Fechou, então. 30 hoje. Legal. Então, meu amigo, ó. Agora, Eduardo, sapeca aí o trem aí. Clica na roleta. Eita, nós, hein? A roleta chegou, parece que ela pegou em bala ali. Você viu, cara? Que louco. Ih, já tá parando também. Já tá parando e o ganhador da pizza já vai sair. Eu acho que vai rolar a pizza pra mim hoje aqui também, viu, Eduardo? A galerinha ali já saiu na frente. Ah, você tá de sacanagem. Tira o Lucas Vinícius aí, rapaz. Que filho da mãe, senhor. Tudo, rapaz? De novo? Que é isso, cara? Vamos ligar pro Lucas? Não é possível que esse cara ganhou de novo, rapaz. Gente do céu. Eduardo, ele não se aguenta, velho. Ele não se aguenta, cara. Eu queria estar filmando a cara do Eduardo ali agora. Gente... Brincadeira, eu vi tanta gente pra ganhar. Cala a porta, Lucas. Mas, cara, eu como... Cadê, Lucas? Liga pra nós aí, senão vai não receber pizza, não. Mas... É, se não ligar aqui, ó, não recebe. Se não ligar pro Lúcio aqui, vamos sortear de novo essa pizza aí. Não é possível. Só porque é o Lucas. Se for solto aí, tá de boa. Mas é o Lucas... Tô aqui. O filho da mãe pagou, tá? Comprou lá e pagou aí. Ele pagou lá na outra. E perdeu lá e ganhou aqui. Tem uns caras que eu vou falar pra você, viu, Tiana? Ih, rapaz, ganha tudo. Nunca vi de jeito. Ó, o Lucas já tá entrando no hall da fama já da pizza, hein, velho? Ele liga pra mim, ele não tem crédito, não? Ah, para, homem de Deus. Liga logo aí, rapaz. Vai fazer o procurão. Parabéns, Lucas. Tem uma galera que eu vou falar pra você, hein, velho. Mas todo mundo aqui que tá ao vivo aqui já ganhou, né? Coloca nos comentários aí quem ainda não ganhou. Vamos ver aqui. Fala, Lucas. Boa noite, meu querido. Tá de brincadeira. Você tá tirando uma com a galera, rapaz? E vai comer pizza de novo. Vou aguardar ela chegar aqui, cara. E vai chegar na sua casa. Olha que folgado. Você devia ir lá buscar a pizza. Já quem ganha a segunda vez tem que ir buscar lá na Florença, hein, Luga? Vai preencher os R$2 também, viu? É, você hoje queria a pizza de todo jeito, hein, velho? Parabéns, Lucas. Boa sorte aí. Continua aí participando, valeu? Bom final de semana. Feliz Páscoa aí, tá? Páscoa, só um abraço. Valeu. Tá baixinho esse áudio aqui, Eduardo? Ah, acho que eu aumentei. Tamo aí. É isso aí, galera. Já foi as duas pizzas? Acabou agora? Pizza.
Sacanagem, Adriana. Quem concorda que quem ganha pela segunda vez a pizza tem que ir buscar lá no Florença, coloca nos comentários. Eita. Ó, o Diego ainda não ganhou, Eduardo. Nem participava do show de pé, mas do nada começa a colocar o nome. É, rapaz. Ó, o Diego ainda não ganhou. Diego não ganhou. A Rose Santa ainda, a Rose ainda não ganhou. O Érico também ainda não ganhou. Caramba, rapaz. Tem a galera aí que ganhou. O Diego aí tá sempre com a gente, Lúcio. O Diego Zimmer, sim, a família toda Zimmer, né, Eduardo? É. Um abraço aí pra família Zirma aí, ó. Marlene Santos. Não ganhou, Marlene? Meu Deus, Marlene. A Marlene vai ganhar no Nortão, velho. Ela vai ganhar a Fiat Toro. É amanhã, Eduardo? Não acompanha o Nortão, Lúcio? Não, acho que é. A Silvana Xavier ainda não ganhou. Gente do céu, meu Deus do céu. Quem mais aí? Eduardo, vai compartilhar como é que vai funcionar. Vai ter pizza de R$2 de novo? Como é que funciona? Como é que mostra aí na tela aí pra galera? Galera, obrigado aí, ó. Quem quiser ficar até o final pra acompanhar o Eduardo explicando aí. Ó, a Denise, não. A Érica, concordo. Moro nela. Não. Ó, o Mauro, essa é minha. Ei, Maurão, perdeu pro Lucas, Maurão. A Carliane Souza, oi. Oi, Carliane. Uma hora, a sorte chega. Isso aí, ó. Eba, parabéns, cunhada. Quem que é? A Léa tá dando parabéns pra cunhada aí. Como assim, Eduardo? O que que é, será? Será que foi a pizza? A Carliane Lopes tá falando que ganhou aqui, Eduardo. Como assim, pô? Não, quem ganhou foi a... Assim, confundiu o nome. Será que é a mesma, Eduardo? Não. Não? Acabei de falar com a ganhadora aqui. Quem é a ganhadora? É a Cálica. A Cálica que ganhou a pizza de R$2. E o Lucas Vinícius ganhou a pizza gratuita. E quem ganhou os R$1.000 em compra foi o... O Leandro. Leandro... Esqueci o nome dele. Pontelo. Leandro Pontelo. É isso aí, gente. Ó, a Carliane... Vamos explicar aqui rapidão, então, Lúcio? Vamos lá. Beleza, galera? Então, ó, quem quiser acompanhar aí a explicação aí para participar da rifa da pizza, né? Uma rifa que o Eduardo criou aqui. Bem legal. Vamos lá, então. Pode compartilhar, Eduardo. Liga o seu microfone para ficar melhor. Beleza, pessoal. Vamos lá, então. O link que eu vou mandar aqui é para fazer esse cadastro. É bem simples. Não tem muito segredo. Sábado que vem. Já vai valer pro sábado que vem daí, tá? É sábado. Isso. Se não valer pro sábado, talvez, a gente conversar com o Lúcio aqui. Se não valer pro sábado, vale pro outro daí. Beleza? Então, como funciona? Você vai preencher o seu nomezinho aqui, bonitinho. De preferência, nome e sobrenome. Não precisa colocar mais que isso. O telefone de vocês. Aqui, quando você clicar aqui, comprar pizza, você vai ser direcionado pro nosso site. Dentro do site, isso aqui é como se fosse o telefone de vocês, tá, pessoal? Eu coloquei aqui para ficar bem legal para vocês. Dentro do site vai ter essa deliciosa pizza aqui, ó. Nossa Senhora. Aqui, ó, você seleciona quantas pizzas você quer comprar. Você pode selecionar. Ah, eu quero uma, quero duas, quero cinco. Você seleciona. Quando chegar aqui, ó, comprar, tá vendo esse botãozinho? Você vai clicar para comprar. Ele vai vir aqui num carrinho. Você vai simplesmente finalizar a compra. Nesse finalizar o campo, quem tiver e-mail, vai colocar o e-mailzinho dele aqui, né? Por exemplo, vou colocar o meu aqui como exemplo. Coloquei o meu e-mail. Quem tiver já o cadastro, vai colocar a senha. Quem não tiver o cadastro, vai ser o novo cadastro. Então, ele vai colocar lá o nome, o telefone, todas as informações necessárias. Vou colocar aqui para ficar mais claro ainda para vocês. Por exemplo, aqui vai estar o nome, você vai criar a senha. Deixa eu ver se eu consigo chegar um pouquinho mais para cá. CPF para dar segurança. Beleza? Vou voltar aqui de novo. E é para comprar. Finalizamos a compra. Vou continuar aqui, vou colocar a minha senha aqui,
Porque eu já tenho o cadastro dentro da nossa loja. Aqui, ó, nessa parte aqui, ela é muito, muito legal e importante. Vocês vão colocar aqui, ó, retirada, tá? É essa a opção. Quando você colocar retirada, não vai alterar o preço de vocês aqui. E vocês vão finalizar a compra. Ah, perdão. Pode pagar como Pix. Ele vai carregar, carregou o valor, finalizar a compra. Aqui, ó, vai gerar um linkzinho, um QR Code. Eu posso copiar esse link, bem aqui, ó, tá vendo? Eu posso vir aqui, copiar ele, ir lá no meu banco e fazer o pagamento. Ou eu posso escanear, se você estiver fazendo pelo computador, eu posso escanear ele aqui. Lembrando, a gente não trabalha com chave de Pix, não tem número de chave de Pix por causa de motivo de segurança, tá, pessoal? Então, a forma mais segura é essa aqui. Beleza? Espero que tenha tirado todas as dúvidas de todo mundo. Eita! Estamos de volta, Lúcio. De volta aí. O seu microfone está desligado. Problema. Galera, é isso aí. Lembrando que sábado que vem, talvez o Eduardo faça essa live, talvez não, né, Eduardo? Vai depender do Eduardo aí. Eita! E se ele ficar bonito, vocês me falam depois, porque aí é sacanagem comigo. Beleza, gente? Bom final de semana a todos. Feliz domingo de Páscoa. E até o mês que vem. Valeu? Tchau, tchau aí. Isso, Eduardo. Liga aí o Páscoa, microfone. Eu gosto desse dia. Queria mandar um abraço pra dona Luzia, né? Nós esperamos melhores pra ela. Pra minha família, infelizmente não vou estar mais uma Páscoa com elas, né? Mas eu sei que eles assistem aqui, só que eles só não participam porque moram longe, né? São Paulo? Não, eles moram na... Uns moram aqui em Cláudia e os outros moram no Nova Andradina, Mato Grosso do Sul. E queria mandar um abraço especialmente pra minha mãe e pra Simone lá também do... Que é a minha tia por parte da Laísa, né? O pessoal lá do sul de Santa Catarina. E para todos aqui, para todos que estão junto com a gente, desejar um feliz Páscoa de coração. E que Deus abençoe todos nós aí nessa caminhada. E anda acontecendo muita coisa ruim, né, Lúcio? E não tenho muito o que falar. Eu sinto falta da minha família nessa hora. Mas eu sei que é para um bem maior. E para todos aí, novamente, um feliz Páscoa. Mas, ó... Amanhã, Eduardo, que tal você pegar o celular aí, ó, e fazer aquela reunião de domingo de Páscoa, né, pessoal? Tá todo mundo longe, né? Mas aquele tempinho que você pode fazer aquela videochamada, se tem um grupo da família aí, já pode fazer uma videochamada via grupo também, não é, Eduardo? Grupo da família é problema, Luiz. Então, feliz Páscoa, hein? Então, amanhã aí, galera, um dia de se reunir. É o dia da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. E tem que ressuscitar em cada um, em cada coração aí, ó. É hora da gente fortalecer essa mensagem que Jesus nos deixou aí, que é o renascimento, né? Fortalecer o quê? Fortalecer nas pessoas que vão chegando, né? Nas pessoas que estão nascendo agora aí, que não conhecem a história. Então, essa história é uma história que motiva muita gente, que traz muita alegria para o coração, principalmente aqueles que têm fé em Jesus. Então, é uma coisa que tem que ser lembrada sempre. E Páscoa é isso, é ressurreição. É hora de reunir com a família e comemorar a ressurreição de Cristo vivo em nós. Amém? Então, fique com Deus aí. Um abraço aí a todas as famílias Sinop, a família Golden, a família aqui do Eduardo, a família Marangoni também que assiste, né? No Rio Grande do Sul, no Sul e aqui também. Lembrando que eu tô indo lá pro Sul, viu, Eduardo? Primeira vez, hein? Galera. Vamos ver, tomara que tenha sol lá. mas na época do ano tem sol. Né? Tomara. Valeu, gente. Um abraço, fiquem com Deus. Feliz Páscoa aí pra todos. Tchau, tchau.
quem se compara a Cristo, soberano sobre os céus, quem era antes dele, Criador. Por favor, vamos. Cristo, Rei de toda a terra, vestido está de glória, rendemos tudo a Cristo, dos céus é
majestade, glória, rendemos tudo a Cristo. Dos céus é o mais santo, da terra o desejado. Está aqui, todos os joelhos se dobrarão, toda língua há de confessar a Ele a fama, a Ele a glória. Seus passos, eu sinto seu cheiro, ele é tão manso e humilde, ele é tão manso e humilde, ele é tão manso e humilde. O rei de todos, toda a terra está aqui. Quem não se dobrará? Quem não o reconhecerá? Sua mansidão enche a casa. Sua humildade nos constrange.